내 꼴을 내 꼴을 오버릴 나이 오바 하니스 하니싱 컴다 고니 링고 하나 아 간체 고리야 내 꼴을 제 커버 가는 거 나비서 딱 보러 싶어요 가봐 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 라인 라인 Se cardão. Se cardão mexeu. Ei, que indaga assim. Eu já vi. Ei, Jesus, você tá bom. Eu já vi esse nome dele. Né, porque eu me vi o que eu vi na minha carne assim que eu não andei. Com barbunda, água. Isso que eu vi, água ali. Carne assim, né?